Laroix, saravá seu tranca-rua das almas. Ele é o senhor das madrugadas, ele é o rei das encruzilhadas. Ele gosta do clarão da lua, ele foi batizado como tranca-ruas. Ele foi padre, tantas missas ele rezou. Ele foi doutor, tanta gente ele curou. Hoje minha preferência é sua, a estrela que mais brilha é do meu amigo tranca-ruas. Hoje minha preferência é sua, a estrela que mais brilha é do meu amigo tranca-ruas. Laroix, saravá seu tranca-rua das almas.